E hoje é dia de jogão. Como você gosta de futebol bem jogado, você que assiste no Brasil inteiro, hoje é dia de grande jogo. Hoje é dia de mexer com a emoção, de curtir para quem gosta de futebol. A bola rolando. Dois gigantes do futebol. Vamos lá pro jogo. Que mish. Olha a chance. Olha o gol. Olha o gol! Olha o gol! É gol! A ótima enfiada de bola na esquerda. Cross. Bateu. A bola saiu. De qualquer maneira, chegou por lá. Carrega, busca jogo. Olhou, pensou. E vem cruzamento, e vem bola pra área. Que mesmo. E tome lançamento. Cross. A bomba. Vai ganhando por 1-0. Carrega, busca jogo. Cross. Ele é perigoso. Lançamento na frente.
Vem tocando. E tome lançamento. Ele arriscou, bateu pro gol. Ele fez o toque. Ela foi pela linha de lado. O lançamento mais comprido. Que mistério. Tem a chance, bateu pro gol! Impedimento. A marcada impedimento dessa vez. Aí lá atrás quem fez o corte. Lançamento na frente. Marcação em cima dele. Ele briga com a bola. Levou vantagem. A torcida gostou. Escolou o lançamento. Fez o corte. E já tá batendo pro lado onde o bico da chuteira tá apontando. E na hora que começa... É falta em cima dele. Daqui a pouquinho vem aí Fausto Silva. E o Domingão do Faustão. E deu cartão amarelo. E aí a falta. Tá certo ou não? Certo. Ele desequilibrou e fez falta. E o juiz marcou em cima. Na trave! Não quer saber de brincadeira, meteu pra frente. Apenas lateral. Apita! Final do primeiro tempo. 1-0. E autoriza o árbitro. São os primeiros movimentos do segundo tempo. Kimmich. Aí lançamento.
Bate para frente de qualquer maneira. A bola meio rifada. Dois na marcação dele. Aí lançamento. Eis a enfiada de bola na frente. Arriscou a bomba. Olha, se você gosta de bom futebol, tá curtindo. Se você gosta de torcer, tá sofrendo, mas tá curtindo. Para quem gosta de futebol, é um espetáculo. A bomba! E outro cruzamento. Que mesmo. Ele é perigoso. Aí lá atrás quem fez o corte. Vai tentar ser mais rápido de ataque, mais objetivo. É escanteio, hein? Mais o toque. Cross. E vem tocando. Fez o corte. Kimmich, cross, Kimmich, três em cima dele, bateu, a bola batida para frente de qualquer maneira, não quer saber de brincadeira, meteu para frente, e o árbitro paralisou e marcou a falta. Tome bola para frente. Cross. Parte com a bola dominada. Kimmich. A posição é legal, o lance é perigoso. Arnaldo deixou o pé ali, hein? Pô, lance normal, né, Arnaldo? Falta de jogo. Não, houve falta sim que ele foi. Sim, mas falta de jogo. Exato, exatamente. Defesa gigantesca. Era o cruzamento, meteu para área. Cross. Corte foi feito. Eis a enfiada de bola na frente.
faz o lançamento. A posição é legal, o lance é perigoso. Dois na marcação dele. Aí lançamento. Vindo e chegando, chegando e tocando bem. Aponta o centro do campo. O árbitro